Fala, meu povo! Estamos de volta com o nosso canal. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Vamos reagir a mais um vídeo aqui do Revista Oeste, a qual já quero estar tá deixando os créditos. É muito bom estar de volta em casa, hein, gente? É bom às vezes viajar, mas voltar para casa é melhor ainda. E a bola da vez é o famoso padre, né? Que vai entrar numa CPI e o negócio pode azedar para o lado dele. Acho que os deputados estão muito interessados em azedar para o lado dele para mostrar a máscara caindo aí do pessoal da esquerda que tá defendendo ele com unhas e dentes. O negócio desse povo não é certo ou errado, né? Eles querem saber se você está do lado deles ou não. Se você estiver do lado deles e for corrupto ou tudo que não vale nada, você está certo. Estamos contigo. Agora, se você está do lado errado e comete qualquer deslize, ou não comete deslize, né? Ou não comete. Mas o ser humano está fadado aí, né? Ao erro. Eles vão lá e caçam, destroem, lacam, fazem tudo de ruim com aquela pessoa. Mas se tiver do lado deles, não importa o seu erro, até um erro grave, como o possível erro desse padre. Câmara de Vereadores de São Paulo foi protocolada a CPI, que terá como alvo o padre Júlio Lancelotti. A partir de amanhã, embora não tenha uma data definida, o pedido de abertura da CPI será votado em plenário. Para que a comissão seja instalada, serão necessários 28 dos 55 votos possíveis. Inicialmente, a comissão investigaria a atividade de ONGs que atuam na Cracolândia. No entanto, depois das denúncias de assédio sexual contra o padre, o foco da CPI mudou. O vereador Rubinho Nunes, autor do requerimento da abertura da comissão, contestou, na tribuna da Câmara nesta terça-feira, a blindagem dos parlamentares de esquerda Júlio Lancelotti. No acordo que foi feito no Colégio de Líderes na última semana sobre a CPI que investiga as ONGs, foi ajustado o escopo. O escopo enseja uma nova coleta de assinaturas que eu iniciei hoje. Eu sei que muitos vereadores têm medo da pauta porque existe uma perseguição ao redor uh, do senhor Lancelote. Existe uma, uma perseguição que vem das pessoas que defendem o senhor Lancelotti. Eu entendo tudo que gerou uh, receio na imprensa por conta uh, da perseguição, do ataque. Do achaque, da divulgação dos nomes dos vereadores para blindar essa figura. E isso tudo me causa muito espanto, muita estranheza, porque qual a necessidade de blindar um sujeito? Se o trabalho dele é tão correto, se o que ele faz é tão ilibado, se não era ele naqueles vídeos é, se masturbando, se o depoimento da vítima não era ele, por que não investigar? O que querem esconder ao redor desse sujeito? O que as ONGs que estão ao redor dele representam? Bom, abrimos nossa rodada de comentários hoje com Rodrigo Constantino, nessa quinta-feira, 14 de março. O consta, seja muito bem-vindo. Foi então protocolado, ontem nós demos essa notícia aqui no final do Sem Filtro, que foi protocolado o pedido de CPI aqui na Câmara de Vereadores de São Paulo, tendo como alvo aí o padre Júlio Lancelotti. Lembrando que para ser instalada são necessários aí 28 votos dos vereadores aqui da, da Câmara Municipal. E o fato é, né, consta, que diante dessas denúncias. De assédio que recaem sobre o padre Júlio Lancelotti, a CPI mudou o objeto. Nós estamos falando dessa possibilidade de CPI desde o final do ano passado, dezembro, que a princípio iria investigar a atuação das ONGs aqui no centro da cidade de São Paulo, mas acabou mudando o foco da atuação para investigar o padre Júlio Lancelotti diante dessas denúncias de abuso sexual. Boa noite, consta. Boa noite, Paula. Pois é, e Paira, aí uma suspeita envolvendo essa figura mesmo. Boa noite, Pioto. Boa noite, meu amigo Silvio Navarro, Mestre Augusto e toda a nossa qualificada audiência. Eu acho que o vereador Rubinho tá certo nesse aspecto. A página oficial do PT hoje publicou Viva Padre Júlio, todo o nosso apoio e solidariedade. Mas aquele vídeo continua existindo. A revista Oeste mostrou com a perícia que era ele. Houve uma denúncia depois de alguém que teria sido abusado em troca de dinheiro para comprar drogas na Cracolândia. Existem muitas coisas estranhas envolvendo não só a Cracolândia, mas a figura do padre Lancelotti. Por que essa blindagem toda? É a pergunta relevante aqui, sem dúvida. Nós temos que lembrar que saiu até o presidente da República em defesa, o PT, oficialmente, até ministro do Supremo. Isso nos remete de alguma forma ao caso João de Deus no passado, né? E depois. Acabamos eh, vendo o que ele fazia na prática. Mas ele era idolatrado e blindado por certa classe né, de políticos e esquerdistas do Brasil e do mundo. O que nos remete também ao caso aqui nos Estados Unidos do Jeffrey Epstein, que tinha lá aquela ilha dele, que coisas muito estranhas aconteciam, figuras muito poderosas frequentavam, e sem sombra de dúvida existiam ali dossiês para chantagem, para um monte de outras coisas obscuras. Então é claro que é preciso investigar porque existe uma fumaça espessa e a blindagem que tentam fazer apenas chama ainda mais a atenção para essa figura. Isso nos lembra aquele efeito Barbara Streisand, como ficou conhecido, porque a cantora e atriz americana, quando tinha um paparazzi tentando filmá-la perto de casa e tudo, acabou entrando na justiça processando ele. E isso chamou muito, muito mais a atenção do mundo. Para o episódio, e aí a casa dela, que ela queria tanto esconder do público, acabou sendo muito mais divulgada. Então, o efeito Bárbara Streisand é um efeito bumerangue, quando você tenta abafar um caso e ele acaba se voltando contra você mesmo. É exatamente o que está acontecendo. A CPI não era para investigar especificamente o padre Júlio Lancelotti. Depois de toda a reação muito suspeita, muito estranha, e a tentativa de blindagem, agora talvez tenhamos uma CPI só para isso. E ele teme tanto, né, e a turma toda tentando proteger, é porque deve ter muita coisa estranha por trás. Pioto, muito boa noite. Acerta aí o deputado o vereador Rubinho Nunes em mudar o foco dessa CPI agora ah, focado com o objetivo aí de investigar a atuação do padre Júlio Lancelotti também junto a essas ONGs que atuam no centro da cidade? Paula, boa noite, Augusto, Silvio, Constantino, a todos vocês que nos acompanham. Ah, Tecnicamente, uma CPI precisa ter objeto definido. A minha pergunta é se as duas coisas não coexistem. Porque, pela lógica, não dá para abrir mão de investigar todas aquelas ONGs que atuam no centro de São Paulo pelo tamanho da ineficiência que se vê claramente ou seja, elas não têm conseguido produzir resultados de verdade para solucionar o problema. E eu não estou nem acusando de incompetência, eu estou acusando de que aquilo é ineficiente. Se é ineficiente, precisa saber por que é ineficiente. Óbvio que muita coisa pode ser apurada e ser revelada numa CPI. É a razão, inclusive, principal que trouxe esse assunto. A questão que veio depois do padre Júlio, isso é, na minha opinião, um aumento do escopo de investigação e as coisas de alguma maneira coexistem, porque o padre Júlio também atua na Cracolândia, nessa região da cidade de São Paulo, então a investigação precisa aumentar. É claro que as denúncias que se fez acerca do padre Júlio. E vamos lá, só combinar uma coisa. Esse vídeo que foi inclusive exibido aqui, uh, nós falamos sobre o assunto aqui na, na, na Revista Oeste, não é um vídeo apócrifo, é um vídeo que já passou por uma perícia técnica, reconhecida inclusive por outros veículo, veículos de comunicação, mas também pela Justiça. Depois do vídeo vieram outras denúncias de outras pessoas que se diziam vítimas do Padre Júlio em relação à sede. Ou seja, tanto que. A própria Igreja Católica aqui em São Paulo, a Arquidiocese, está investigando. Se está investigando, é porque viu motivo para, pelo menos, investigar. Mas eu acho que, do ponto de vista da Câmara Municipal, esse escopo só tem de ser aumentado e não trocado ou seja, de uma coisa para outra, porque os assuntos muito claramente coexistem. E aí se apura tudo, porque essa situação não pode permanecer do jeito que está. Nem em relação ao padre Júlio e às vítimas que denunciam o padre e também esse vídeo, que tentaram demover ah, da, de uma velocidade que está difícil, porque aquilo passou por uma perícia de uma técnica reconhecida, responsável, e ela explicou, inclusive, numa entrevista aqui, ao S-Sem Filtro, todo o processo, incluindo, inclusive, me permitam só colocar essa questão, a questão de, de inteligência artificial, ou seja, tudo que poderia ter de novidade tecnológica para, digamos, ah, isso não foi considerado. Não, também foi considerado, ela deixou isso claro, mas também a questão que está lá dentro. Por que, que essas ondas atuam lá e a situação no centro de São Paulo não melhora nunca? Quando muito piora, e isso é muito ruim. Augusto Nunes, muito boa noite. Eu estou pedindo para a produção para separar, porque esse é um assunto que a Oeste tem feito uma cobertura muito ostensiva a respeito desse assunto. Talvez arrisco a dizer um dos poucos veículos de comunicação que tenha se debruçado uh, sobre esse tema com seriedade, sobriedade e transparência. Então, só para a gente recapitular, quem está acompanhando aqui a Oeste Sem Filtro pode resgatar, recuperar essas reportagens que estão publicadas, estão disponíveis no site da Revista Oeste para quem tiver mais interesse em Conhecer esse caso, nosso repórter Edilson Salgueiro, também o repórter Anderson Scarduelli, se debruçaram, conversaram uh, e trouxeram alguns relatos de uh, algumas pessoas que disseram que sofreram abusos aí uh, do padre Júlio Lancelotti. Então eu vou pedir só para a produção, não sei se nós já temos aqui, mas para a gente trazer o primeiro aqui, que foi a questão do vídeo, que inclusive o Piotr mencionou aí. Então tá lá. Vídeo em que padre Júlio Lancelotti se masturba para menor de idade é verdadeiro, confirma a perícia. É um vídeo que circulava nas redes sociais desde 2017, 2019, voltou à tona agora, uh, pelo vereador Rubinho Nunes. E nós, então, trouxemos essa informação com exclusividade. Na sequência, nós publicamos uma outra uh, reportagem dizendo uh, que nós ouvimos um ex-coroinha que disse ter sido assediado sexualmente por Júlio Lancelotti. Trouxemos esse relato no site da Revista Oeste. Na sequência, trouxemos mais um relato de um ex- Usuário de drogas que disse ter sido abusado sexualmente aí pelo padre uh, Júlio Lancelotti. Então, todos esses, esses registros estão no nosso site para quem tiver interesse em acompanhar essa história aí mais de perto. E agora a gente está uh, acompanhando o desdobramento dessa possível CPI que pode ser instalada aqui na Câmara de Vereadores de São Paulo. Desculpa me alongar um pouco aqui, Não, Augusto, mas só para fazendo, fazendo aqui esse histórico para quem está nos acompanhando. Boa Pausa, noite, Boa noite, Paula. Você fez muito bem porque está no site da Oeste e só no site da Oeste. É importante registrar, a Oeste lida com fatos. E antes de mais nada, boa noite, meu irmão Silvio, meu compadre Pioto, meu amigo Constantino. Boa noite a você que nos acompanha. Agora é o seguinte, vamos simplificar as coisas, o vídeo é verdadeiro, tá? mas quando aparecem três denunciando, você tem algumas dezenas. Que aí é, se mantém o silêncio porque é sempre um assunto constrangedor. Sobretudo quando a, diocese, a arquidiocese se omite. Tentou se omitir, depois resolver, resolveu ouvir o coroê, mas historicamente há filmes que mostram isso, livros e tal. Isso, a, a hierarquia, toda a hierarquia do começo ao fim, da Igreja Católica não sabe lidar com esse tipo de problema. Bom, seria um problema só da arquidiocese se o Júlio Lancelotti não fosse um ator político. Ele age politicamente e influencia a vida e da cidade. Por exemplo, ele subverte a ocupação do espaço público, que é de todos nós. Ele pega áreas inteiras da cidade de São Paulo. Sobretudo, e entrega nas mãos de das pessoas que ele finge proteger. Eu repito, o vídeo é verdadeiro. Aconteceu. É um problema sério. Eu temo que a CPI não seja o um instrumento mais adequado para isso. É um caso de polícia. Devia ser apurado ele isso aí, até para acabar com essas absorções. É, prematuras, para dizer o mínimo, como fez o Alexandre de Moraes, ligar para o Júlio Lancelotti e dizer: qualquer problema, conte comigo. Que é isso? É, o ministro o, o Moraes já, já condena sem examinar nada, sem motivos. E também absolve liminarmente, sem saber o que se passa. É claro que se trata de um pedófilo. Ponto. É chocante o que eu estou dizendo? É, o problema é dele. Dele. O Júlio Lancelotti fica bancando o santo e ocupa tá, interiores aí, a parte interior dos túneis. A Cracolândia só se movimenta com a orientação do PCC, todo mundo sabe. E ele, portanto está ajudando o PCC, quando ele interfere nisso, né? ele lutou para que o espaço público novamente fosse expropriado pelo governo com aquela medida maluca do Alexandre de Moraes de proibir a remoção forçada dos, ah, agora se chama pessoas em situação de rua, mendigos. Que dormem em bancos, nas praças, na, embaixo das. Uh, na, nas ruas, onde Os você marquises. tem uma das marquises. Ele fez tudo isso e esse espaço urbano foi confiscado. Então, dos, uh, dos habitantes da cidade, dos moradores, etc. Então, ele tem uma atuação política deletéria e, evidentemente, ele está se comportando como bandido. É crime o que ele fez. É crime, crime, está lá no Código Penal, cuida disso. Eu não sei, repito, se é o instrumento ideal ou o mais eficaz, mas que ele tem de ser investigado, como qualquer bandido ou suspeito de bandidagens com base em provas robustas, tem de ser investigado. Cadê o Ministério Público, né? Augusto Nunes, Paulo, muito bem lembrado. Eu... É isso aí, pessoal. Estamos de volta, graças a Deus, né? Estamos de volta aqui em casa com os nossos videozinhos normais aí para vocês. Se você achou esse vídeo interessante? Já deixa aí o seu like. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Não vou falar se vocês gostaram do vídeo porque é, não é gostável esse vídeo, né? É um vídeo estranho até. E a esquerda, gente, é isso aí que a gente viu, né? Eles não estão nem aí, não estão ligando se é, se o cara tá errado ou não. Eles não querem saber se o cara tá errado. Eles querem saber se o cara está do lado deles. Se estiver do lado deles, tá tudo jóia, tá tudo certo. É o que importa quando se trata desse pessoal. Dá para gente entender quem são eles, né? Porque se fosse um cara de direita, o tratamento seria diferente. Se fosse alguém de direita, um padre de direita, o tratamento seria completamente diferente, né? Ele poderia estar até afastado com tanto que o artista. É, os imbestializados estariam matando, caindo em cima do, do senhor aí, né? os vídeos, tem vídeos, áudios aí, né, que comprovam a perícia, comprova que não não é montagem, não é algo falso. Então, falta o que mais para esse senhor aí. Não sei se é caso de ser preso pela idade, né? Não dá para saber, mas perder o cargo, ser afastado, no mínimo alguma dessas coisas teria que ser feito. Porque é muita acusação para ser sustentada, né? E aí vamos ver se essa CPI vai sair, né? Se essa CPI sair, não sei se seria necessário uma CPI para isso, né? Para chegar essa essa investigação mas se querem fazer, deve que tem alguma coisa por trás. Ou então os deputados estão a fim de granjear votos aí para a próxima eleição também, né? Tem tudo isso. Os caras é uma massa esmagadora ali. Fazem coisas que, no final das contas, é interesse próprio. Não é para o interesse do povo brasileiro. Infelizmente, essa é uma dura realidade. Infelizmente é uma realidade dura. Eles estão mais preocupados com eles do que com o povo. Você hipócrita aqui também falar que eles não estão certo de estar preocupado com eles, porque a gente é, está preocupado mais com a gente do que com as outras pessoas. Mas o trabalho deles é melhorar a vida do povo e quase nunca eles fazem isso, né? Só quando o calo aperta muito e eles veem que não tem saída, eles vão lá e fazem algo a favor do povo. É por isso que o povo tem que se manter aí aceso e para cima desses caras cobrar eles para que eles façam algo pelo nosso país traga alguma melhoria né é, legislem para que eles legislem, seja o legislador né para que a gente não passe pelo que a gente está passando nesse exato momento né e o Brasil está passando sendo silenciado sendo calado tendo denúncias deputados indo fazer denúncias até fora do país porque tá complicado a situação né gente infelizmente e o legislativo só vai agir se o povo fazer alguma coisa para que eles reajam ao povo eles não agem eles reagem à vontade do povo né? e o povo precisa se levantar para trazer de volta a normalidade ao nosso país. Governo Lula inicia negociação com empreiteiras, condenar por corrupção na Lava Jato, que devem 11 bilhões. Ah, normal, normal, né, gente? Só que isso aqui, a gente sabe o que pode acabar acontecendo com isso nesse aqui, né? Todo mundo sabe o que pode acabar acontecendo com isso aqui. O empichamento pode vir, pode vir de novo. TSE, caça deputado que ameaçou resolver derrota de Bolsonaro na bala. Aí, aí, aí a gente não é a favor disso aqui, né? Não tem como ser a favor disso aqui. Mas é, se fosse um deputado de esquerda, eu apostaria qualquer coisa que o tratamento seria diferente como está sendo para esse senhor aqui, ó. Esse senhor aqui está tendo um tratamento diferente porque ele é de esquerda. Se esse senhor aqui fosse de esquerda, se ele mudasse o ladinho dele, com certeza ele não seria caçado. Infelizmente, essa é a realidade do nosso país hoje.